Saudações, amigos, escuta o programa Grito Marcial. Nesse programa eu trouxe três capoeiristas que subiram nos ringues para fazer a capoeira brilhar. Na sua opinião, qual desses três foi o melhor, que mais representou a capoeira? Axé. Fighter looking for the opening here in the second round and Benjamini grabbed the back of his right leg. That Eu sou nona madeira, eu sou carne de pescoço, a pedra no seu sapato, a fruta que tem caroço. Eu sou nona madeira, eu sou carne de pescoço, a pedra no seu sapato, a fruta que tem caroço. Anda dizendo que é mais que pimba e pastinha, por me perder o juízo, agora saiu da... Loading up. Wait. I'm not sure what that's called, Craig, but it sure looks fantastic. Yeah, it's called impressive. Aurelio, look at that pass. Devastating knockouts. And he's a YouTube sensation. What can you say? And that was what they call it, ese pachero. Whenever you see him. Oh, big switch kick. Oh, that's it. This fight is over. Wow, a flying switch kick right to the front. Wow, of the face. I want to see that one again. This took literally about 41 seconds. You see, Benicia's coming in. Everybody better stay out of Aurelio's way. He's Look still at this good display. To go. Marcus Aurelio put Aluno da família Gracie, Amaury Bitete, faixa preta de jiu-jitsu, ganha fácil as duas primeiras lutas e vai para a final como favorito. Mestre Hulk, segundo grau de capoeira, passa tranquilo pela primeira luta e tem que suar para vencer o faixa preta de kickboxing, Da Pedro. Mesmo cansado, o capoeirista surpreende o favorito e aos 50 segundos de luta, acerta um cruzado no queixo de Amaury, que vai à lona e recebe uma sequência de 12 socos. O ringue é invadido antes mesmo do juiz decretar o fim da luta. Agora aqui no ringue se trava uma batalha, porque o jiu-jitsu não aceita a derrota para a capoeira. Mas não teve jeito. Ânimos acalmados com a ajuda da polícia, o juiz aponta a Mestre Hulk, o grande vencedor da...